O aumento alarmante de casos de sarampo na Europa preocupa Cabo Verde, que se mantém vigilante, realçou o secretário do Estado adjunto da Ministra da Saúde, destacando o papel da vacinação no tratamento de casos se vierem a aparecer. Cabo Verde vem de cerca de 10 anos sem registrar casos de sarampo, um inimigo que no passado colocou à prova o Sistema Nacional de Saúde. Perante a sua propagação pela Europa, o Sistema Nacional de Saúde mantém-se vigilante, como disse o secretário de Estado adjunto da Ministra da Saúde. Nós temos que estar vigilantes, porque Cabo Verde é um país que recebe quase 1 milhão de turistas e o grosso dos que vêm cá são oriundos da Europa. E temos que estar vigilantes não só no contexto europeu, mas no contexto americano, no contexto africano, porque Cabo Verde faz parte deste meio do Atlântico. Então temos um serviço de vigilância que funciona. E estas preocupações europeias também têm reflexo aqui em Cabo Verde. Evandro Monteiro destaca, portanto, o papel da vacinação em dar respostas em caso do seu ressurgimento no país. O problema é que a vacinação concede imunidade. E a nossa taxa de cobertura vacinal é muito boa. Aqui temos que estar vigilantes e tratar os casos que eventualmente poderão aparecer, mas sabemos que temos 95%, 96% da nossa população que está coberta com a vacinação. Isso é um excelente sinal. Questionado se o país registra atualmente caso de sarampo, este governante diz: ainda não, e há 10 anos que não temos, que isso é uma boa notícia. Esperemos não ter, mas havendo, acredito que o sistema irá encontrar o caminho adequado para responder aos desafios que se impõem. De acordo com o alerta da Organização Mundial da Saúde, a Europa registra um aumento alarmante de casos de sarampo que entre janeiro e outubro deste ano registaram pelo menos 30 mil casos da doença.